Apenas ver e sentir não resolve. Nem mesmo minimiza o problema que atinge milhares de pessoas pelos mais diversos motivos. Moradores de rua que fazem das calçadas a cama para dormir e do silêncio um companheiro invisível. Mas existem pessoas trabalhando para devolver a dignidade a estes seres humanos. Assim surgiu o projeto Cidade Refúgio, uma comunidade terapêutica de apoio à população de rua, que oferece tratamento e recuperação, promovendo o retorno ao convívio social e profissional. Hoje o projeto Cidade Refúgio atende 150 pessoas. Mas o nosso desejo é atender 600 pessoas, fazendo a casa das mulheres, do deficiente físico e também da terceira idade. Para isto, vamos construir novas unidades. O projeto Cidade Refúgio atende com excelência a população de rua, proporcionando a plena restauração de suas vidas. Ao mesmo tempo, busca parcerias com igrejas, sociedade civil e instituições privadas, promovendo a inclusão social. Eu tenho o prazer de conhecer o pastor Júlio há muitos anos. Desde que eu conheço, me impressiona a paixão, o coração que ele tem pelos moradores de rua das grandes cidades. Agora, o projeto Cidade Refúgio é uma grande oportunidade para eu, você, todos nós nos unirmos a ele e ajudarmos a solucionar essa questão dramática da pobreza, do abandono, da violência em Belo Horizonte. A Cidade Refúgio tem sua sede em Raposos, Minas Gerais, em um espaço de 10 hectares, com setor de triagem para atendimento ao interno recém-chegado. Conta também com uma unidade de atendimento em Caeté, e está preparada para restaurar a vida de moradores de rua, resgatando sua autoestima e amor próprios. Mas para continuar esse trabalho, precisamos muito de sua ajuda. Ô gente boa, eu quero lhe fazer uma convocação. Apoie o Ministério da Cidade Refúgio, uma organização cristã séria e comprometida em ajudar os mais pobres entre os pobres, restaurando-lhe autoestima, comunhão com Deus, cidadania e novamente com a sua família. Se você quiser apoiar uma organização séria, pode apoiar Cidade Refúgio. Eu recomendo. A unidade atende cerca de 150 pessoas, onde são realizados cursos de corte e costura, jardinagem e paisagismo, construção civil, artesanato, marcenaria e culinária, entre outros. O aluno recebe acompanhamento médico, psicológico e pastoral, obedecendo às rotinas para fortalecer sua recuperação e a formação de novos hábitos. Eu era dependente químico, morador de rua, e pensava várias vezes em suicídio. Procurava ajuda várias vezes e era rejeitado, discriminado pela sociedade. Foi então quando eu me deparei com o projeto Cidade Refúgio, que me deu uma oportunidade. Foi aí que a minha vida começou a ser restaurada, tudo começou a ser transformado. E hoje, graças a Deus, tudo tem se restituído, né? A minha família, a minha vida profissional, em todas as áreas da minha vida, tudo tem sido acrescentado de forma abundante, né? Eu só tenho a agradecer este projeto que me acolheu de braços abertos e a Deus. Aproximadamente 10 anos eu tenho caminhado como colaborador e como contribuidor desse projeto, porque eu acredito na seriedade do projeto e o pastor Júlio é um homem que tem colocado a sua vida a trabalho do próximo e buscando aí resgatar pessoas
vítimas do álcool, vítimas das drogas, da prostituição, tirando essas pessoas aí da marginalidade, aí debaixo dos viadutos, das marquises, e transformando essas vidas e devolvendo-as à sociedade. Para essa obra continuar, é fundamental a sua participação. Contribua com este projeto e ajude a Cidade Refúgio no seu trabalho de recuperação dos moradores de rua. Você pode colaborar através da nossa conta na Caixa Econômica, Agência 2161, Operação 003, Conta Corrente 524, dígito 6, ou através do nosso site cidaderefugio.com.br. Ações de resgate ao direito de ser e viver, de conviver e produzir, de amar e ser amado. Resgate do pleno direito de ser humano, como todos nós. Música.